O programa a seguir tem classificação indicativa livre. Olá, seja muito bem-vindo ao UFPR Notícias. Acompanhe agora com a gente as principais notícias da Universidade Federal do Paraná. A UFPR recebeu, no dia 2, uma comunicação por parte do Ministério da Educação sobre o bloqueio orçamentário de 30% das verbas destinadas à instituição. O corte representa cerca de R$ 48 milhões de reais a menos no orçamento da universidade. Segundo nota divulgada pela reitoria, a medida impacta diretamente não só nas atividades de fomento à pesquisa, extensão e educação, mas no próprio funcionamento da universidade, que pode ter várias de suas atividades interrompidas no segundo semestre de 2019. O comunicado também alerta para a necessidade de diálogo com as instituições competentes do governo federal para continuar atendendo a comunidade paranaense. Atualmente, a UFPR conta com uma comunidade de mais de 33 mil alunos, em 164 cursos de graduação e 89 programas de pós. O Laboratório de Pesquisa em Geofísica Aplicada completou 20 anos nessa semana. O espaço tem foco na pesquisa nessa área da universidade e estabelece parcerias público-privadas. Duas décadas de existência é uma data bastante simbólica e merece a devida comemoração. Foi o que os integrantes do LPGA fizeram em conjunto com o setor de ciências da Terra. O laboratório visa a solução de problemas de interesse social referentes à exploração do solo e subsolo, utilizando a aplicação de métodos geofísicos aéreos e terrestres. O LPGA tem o seu surgimento atrelado à criação do curso de pós-graduação em geologia da UFPR. Iniciou em 1992, né, com apoio do governo federal em um programa de apoio ao desenvolvimento científico e tecnológico chamado PADCT, não é? Isso permitiu, então, que nós alavancássemos a geofísica e, a partir daí, essa foi, então, a origem, né? Nos últimos 20 anos fizemos várias parcerias com empresas privadas e públicas, e as prefeituras, governos estaduais, então, colocando então a geofísica a serviço da sociedade. A importância do Laboratório de Pesquisa em Geofísica Aplicada não se limita à pesquisa. Inúmeros acordos de parcerias, entre elas com o Serviço Geológico Nacional, CIMEPAR, empresas privadas e com a Polícia Federal para Estudos Forenses. A atual coordenadora do laboratório fala sobre os seus sentimentos em relação ao LPGA. É uma satisfação muito grande comemorar esses 20 anos do laboratório, porque fui aluna da universidade na graduação, na pós-graduação, dentro do Laboratório de Pesquisas em Geofísica Aplicada. Hoje estar aqui nesse dia, né, comemorando os 20 anos, com a presença de todos os parceiros, com a presença do reitor, do diretor do setor de Ciências da Terra, me deixa muito feliz, porque é assim que a gente faz um país melhor, é assim que a gente trabalha no ensino da pesquisa, no desenvolvimento da pesquisa, ensino, tecnologia, dentro de uma universidade pública, que hoje isso é muito importante relembrar, que todos estamos aqui, inclusive os palestrantes foram egressos da universidade. Então é uma satisfação imensa para mim hoje estar aqui nesse dia comemorando os 20 anos do LPGA. Para o reitor da UFPR, em um cenário de cortes no incentivo à pesquisa e produção de conhecimento, comemorar o aniversário de um laboratório tão importante e representativo na sociedade paranaense é um marco para a resistência da ciência. A comemoração de 20 anos de pesquisa ininterrupta desse laboratório aqui do setor de ciência da Terra é um pretexto para que a gente possa celebrar a pesquisa não só aqui desse setor, do Departamento de Geologia, mas a continuidade da pesquisa em geral na nossa universidade e no Brasil. Eu acho que é importante a gente reafirmar a centralidade, o caráter estratégico da permanência da pesquisa e de sua valorização contínua.
O corte de verbas e o contingenciamento de verbas, depois dos cortes que já aconteceram nos anos anteriores, vem exatamente na contramão desse esforço. O que, que eu acho que nós, enquanto universidade pública, temos que permanentemente fazer, e é isso que os laboratórios aqui, que hoje celebram, enfim, nesse dia, né, o seu aniversário, fazem a todo momento. É o de reafirmar a centralidade e a importância daquilo que fazem para a sociedade, para o nosso futuro, para o nosso desenvolvimento econômico. É necessário a gente relembrar de uma vez por todas que sem a pesquisa que é feita, sobretudo aqui nas universidades, a exemplo desse laboratório, o desenvolvimento econômico e as pontes para o futuro, para a soberania nacional, estão comprometidas. Na última terça-feira, o projeto Lux do curso de Engenharia Elétrica da UFPR fez uma apresentação de experimentos de luzes no Paiol Digital, um evento de empreendedorismo e inovação da Prefeitura de Curitiba. A apresentação mostrou o encanto das luzes e como isso pode ser usado na educação de crianças e jovens. Ciência e arte. Foi o que os alunos de Engenharia Elétrica da UFPR levaram para a abertura da 11ª edição do Paiol Digital. O Lux é um projeto de extensão que estimula o estudo das ciências por meio de vídeos e experimentos de fenômenos da luz para crianças. É a primeira vez que o projeto realiza uma performance artística e se apresenta para um público diferente. Mas é uma maneira de você ampliar o espaço da ciência. Então, na universidade são vários professores, vários projetos. Então, a gente está tentando aí levar a ciência, né, para além dos muros da universidade. É bastante emocionante estar, né, tá aqui representando, né, a universidade, né, o setor de tecnologia, curso de engenharia elétrica. Então, é uma nova frente, é um novo espaço, né? Você interagindo, né, com outras áreas que, comumente, né, a gente acaba não tendo muito espaço de colaboração, né? Então, é um momento único, a gente espera poder realizar outros projetos em conjunto a partir deste. O projeto Lux apresentou um espetáculo que uniu luzes, cores, poesia e teatro. Os alunos puderam contar com ajuda para montar a performance, mas mesmo assim a preparação para o grande dia foi um desafio. Foi realmente um clima de corrida, né? Porque a gente teve um tempo curto para apresentar, para criar toda a apresentação, mas a gente se reunia toda semana, já fazia todos os roteiros, já começou o ensaio, né? Foi um tempo bem corrido, a gente ficou bem nervoso. O Paiol Digital, que foi o palco do Lux, é um evento mensal e gratuito idealizado pela Agência Curitiba de Desenvolvimento e pelo Vale do Pinhão. O objetivo é promover a cultura de inovação, tecnologia e empreendedorismo na cidade, com palestras sobre o tema. Um dos grandes pilares do Vale do Pinhão é a conexão do ecossistema, manter o ecossistema de inovação da cidade integrado. E nesse ponto, a Universidade Federal é a nossa grande parceira. Ela já esteve conosco na Feira de Inovação, que aconteceu em março na Rua 15, com os projetos, o Fórmula, do pessoal da engenharia. E aqui no Paiol Digital, a gente quis trazer um pouco de cultura, um pouco de arte. E aí o projeto Lux é perfeito, porque ele traz inovação, traz cultura para dentro desse teatro maravilhoso. Então é muito importante a gente ter a universidade muito próximo do setor público e também pensando na cidade e colocando seus projetos à disposição do cidadão. Quem se interessou pelo projeto pode acessar o YouTube da UFPR TV e acompanhar a série de vídeos e experimentos produzidos pela nossa equipe. Vamos agora conferir como fica a previsão do tempo para o fim de semana. Uma área de instabilidade entre o Paraguai e a Argentina afeta o tempo em todo o Paraná. Há previsão de chuvas isoladas em todo o estado, mas o calor continua. Em Palotina e Jandaia do Sul, a máxima chega aos 30 graus. No sábado, a chuva diminui e as temperaturas continuam altas. No litoral, as máximas devem chegar aos 31 graus. No domingo, o calor perde força no leste do estado, mas o tempo permanece estável. Curitiba tem mínima de 18 e máxima de 26 graus. Nesse final de semana acontece a Mostra Espaço Feminino na Cinemateca de Curitiba. O programa é composto por uma mostra de filmes recentes dirigidos por mulheres
e conta com temas que propõem reflexões. Vamos conferir a programação do evento na nossa agenda cultural. O filme Os Amores Covardes conta a história de Eva, uma jovem cartunista independente. Na trama, Eva vive um conflito interno e questiona se ela deve dar uma segunda chance a um antigo namorado, que terminou o relacionamento sem se despedir ou dar explicações. O filme recebeu os prêmios da crítica e melhor direção no Festival Internacional de Cinema de Alicante, na Espanha, em 2018. No sábado, a Cinemateca de Curitiba reproduz o filme A Palavra Justa. A protagonista é uma professora e pedagoga de 92 anos que vai a uma casa parada no tempo e começa um diálogo com suas recordações. E no domingo, a Cinemateca exibe 6 curta-metragens e entre eles, Lucrécia, que narra a história de uma atriz com dificuldade de sobreviver com o salário que ganha com sua profissão. A situação faz com que ela busque qualquer tipo de trabalho para pagar suas despesas básicas, como água, luz e comida. Os 6 curta-metragens têm classificação indicativa livre e a entrada é gratuita. Esta edição do UFPR Notícias está terminando. Lembrando que você pode rever esse e outros programas da TV no nosso site e nas nossas redes sociais. Você também pode acompanhar o jornal pelo YouTube. Obrigado pela companhia e até a próxima!